O mundo universitário traz para você hoje o curso de Engenharia Civil. É uma das graduações mais tradicionais e prestigiadas. E quem vai falar sobre esse curso é o professor Lúcio Petrus. Ele é professor no curso de Engenharia Civil da Universidade Cândido Mendes. Professor, qual é o cenário hoje para esse profissional? Quem aí está pensando em ingressar numa universidade e está com um curso de Engenharia Civil na cabeça, pensando em se tornar um profissional nessa área? Bom, a gente sabe que a gente está passando agora por uma crise no país, mas graças a Deus a gente está vendo uma perspectiva de crescimento. Hoje você tem aí pré-sal, né, da Petrobras, você tem aí o Porto do Açu, agora com a vinda de termoelétricas para o Porto do Açu. Então existe uma perspectiva de crescimento. E óbvio que com o crescimento, junto vem o quê? A construção civil. Então eu vejo que há uma perspectiva muito boa de crescimento, é uma questão de tempo. E nós temos que ter essa cultura de justamente num período de crise é que a gente tem que se qualificar. Num período de crise que a gente tem que buscar o conhecimento. E é justamente a hora desse aluno, né, buscar o conhecimento, vir para a universidade, fazer o curso, para que justamente quando ele estiver se formando, o mercado de trabalho já vai estar aquecido e ele vai ter condição de entrar no mercado de trabalho. Professor, em quais as áreas então esse profissional poderá atuar? A construção civil é muito ampla. Você tem desde a construção civil convencional, a estrada de rodagem, ferrovia, trabalhar com pontes, que envolve pontes de concreto protendido, a área de saneamento. Então, se você for pegar a construção civil como um todo, é um leque muito grande. Então, um engenheiro civil ele pode atuar em várias áreas, vários campos de atuação. E então o aluno, né, que entra na universidade, que está ali estudando a graduação, isso significa que são várias possibilidades e áreas de atuação, de emprego que pode vir para a vida dele quando ele se formar, né? Então hoje como é que funciona o curso de graduação de Engenharia Civil aqui na Cândido? Nós procuramos justamente montar uma matriz curricular onde tivesse... fosse muito ampla, que contemplasse muitas áreas. Então, por exemplo, desde a parte de estrutura, onde você tem concreto armado convencional, concreto protendido, que é muito usado em grandes estruturas, como pontes, a própria disciplina de pontes, que não é comum em outras instituições na região. E nós temos de estrutura de madeira, estrutura de metálicas, e temos também a parte de saneamento, instalações hidráulicas e sanitárias, instalações prediais como um todo, que vem também a instalação elétrica, e barragens. Então nós procuramos fazer ferrovias, então nós procuramos fazer uma matriz bem ampla, que desse justamente uma condição maior para que esse aluno da engenharia civil pudesse buscar a sua área de interesse para se especializar depois ou então atuar. E além desse diferencial, quais são os projetos ou, de repente, as atividades que a universidade oferece para esse aluno que são diferenciais, que tem aquele destaque? Nós temos laboratórios muito bem equipados, nós temos laboratórios de materiais, laboratórios de solos, laboratórios de instalações prediais e de topografia e geologia. Para você ter uma ideia, nós temos outros projetos, como por exemplo o projeto de ponte de bambu, palitos de bambu, onde o aluno faz toda a parte de cálculo, faz todo o planejamento, toda a parte da arquitetura da ponte, molda, fabrica a ponte e ensaia num campeonato para ver qual tem maior resistência. Esse ano nós tivemos um grupo que calculou, fez uma expectativa de 350 quilos e a ponte de bambu suportou 645, quer dizer, um valor muito acima daquilo desejado, de tal zelo, tal capricho que eles fizeram e com todo o planejamento, todo o cálculo, né?
Professor, e apresenta para a gente, então, alguns desses laboratórios. A gente está aqui num laboratório de materiais, é isso, né? De materiais e estruturas. Apresenta para a gente um pouco desse laboratório, o que, que a gente tem por aqui, o que, que os alunos veem aqui. É, aqui é o laboratório de toda parte de materiais utilizados na construção civil. Vou dar um exemplo para você. Por exemplo, a gente pode moldar, quando você faz uma obra, você nessa obra... você faz a estrutura, então você faz o concreto. Esse concreto ele tem que ser ensaiado para ver se ele está atingindo a resistência desejada. Então você molda nessas formas o concreto, depois que você molda o concreto, forma aqueles blocos, né, de concreto, onde esses blocos vão então, pela norma, para a água, para ficar em imersão, e depois... depois da imersão, eles vêm então para a máquina de ensaio, que vai dar justamente a resistência do concreto. Qual é a resistência que esse concreto vai dar? Então aqui é como se fosse assim, botasse um peso em cima dele. É uma carga e ele vai justamente medir o quanto esse bloco vai suportar, o quanto de carga você pode colocar. Existe um mínimo que é o desejado. Então é justamente esse ensaio, é para ver se ele suporta aquele mínimo de cálculo. Professor, então qual o laboratório que a gente vai conhecer agora? O laboratório de instalações prediais. E o que, que esse laboratório funciona? Qual o objetivo dele? Bom, esse laboratório ele tem uma diferença muito grande das outras instituições. Por quê? Porque normalmente as instituições de ensino eles criam biomas, criam repartições, onde o aluno faz a parte de instalação. Nós buscamos justamente fazer um laboratório onde retratasse mesmo o que o aluno realmente vai vivenciar na prática. Então, se você analisar, nós estávamos ali na varanda, agora nós estamos numa sala, né? Se você me acompanhar aqui, você vai ver que nós temos o banheiro com toda a parte de instalação hidráulica e sanitária, né? Aqui um quarto, à frente outro quarto, aqui você vai ver que tem uma cozinha e a área de serviço. Então nós fizemos aqui uma distribuição dos cômodos que realmente existe numa casa. E se você analisar o apartamento, esse apartamentozinho, ou uma casa, se você quiser, né, simular, você vai verificar que tem tudo que na casa tem. Você vê, ó, o quadro de disjuntores, com as tubulações, né, toda a tubulação, os eletrodutos, a fiação, os disjuntores. No banheiro você vê as instalações hidráulicas, sanitárias. E o nosso aluno, ele desmonta isso tudo e monta. E no final tem que energizar e não pode fechar curto. Tem que funcionar. E funcionar bem. Então ele vê todo o dimensionamento disso na sala de aula e depois ele aplica todo esse dimensionamento na prática aqui no laboratório. É um laboratório que ele bota a mão na massa mesmo. Então, professor, agora a gente está em que laboratório? Bom, esse é o laboratório de topografia e geologia. O laboratório de topografia, ele não é só usado na construção civil, porque ele tem aparelhos como esse, que é uma estação total, que você pode fazer desde o dimensionamento da medição de uma propriedade rural a estradas de rodagem, ferrovias, pontes, portos, que você vai fazer toda a medição disso. E você também pode fazer dentro da topografia medição para você colocar um pilar, para colocar uma sapata, toda a parte de medição da obra no laboratório de topografia é que o aluno aprende a fazer.
É importante também falar da qualidade desses equipamentos. Nós procuramos comprar equipamentos todos de última geração, novos e de boa qualidade. Existe outro, hoje equipamentos que não têm uma marca, uma qualidade tão boa. Então, justamente a universidade procurou comprar o quê? Tudo de ponta, tudo da melhor qualidade. E esses, no caso, esses aqui, os alunos conseguem visualizar? Eu estou vendo ali algumas rochas, imagino que sejam alguns tipos de materiais que eles irão trabalhar, né? É, na geologia, os alunos mexem justamente com essa parte de rochas, de solos, é toda uma análise desse material. Professor, e que laboratório que nós estamos entrando agora? Bom, agora nós estamos no laboratório de solos. É, por incrível que pareça, a pessoa pode pensar que esse laboratório não é um laboratório tão importante, mas ele é um dos mais importantes. Por que ele é do mais importante? Se você vai construir qualquer coisa, seja uma ponte, seja um edifício, uma plataforma, né? Porque a plataforma está fixada no solo. De alguma forma existe uma fixação. Então, como é a estrutura é feita em cima de um solo, você precisa saber quais são as características desse solo, quais são as resistências desse solo para você construir algo em cima dele. Porque senão cai. Foi o que aconteceu no Rio de Janeiro. Se o solo não está preparado, o que, que acontece? A estrutura vai se romper. O solo vai ceder, ela vai se romper. Então, aqui é o laboratório que faz toda essa análise de solo, onde o aluno aprende justamente a fazer toda essa análise da resistência, das características do solo. E é que então nesses aparelhos, nessas partes aqui que eles identificam cada solo e o que é propício se construir nesse solo ou preparar o que vai ser feito, aonde vai ficar a edificação que eles vão levantar ali? É, olha, aqui a gente faz ensaio de granulometria, limite de liquidez, limite de plasticidade, compactação, controle de compactação, CBR, permeabilidade, então adensamento, tudo que a gente tem que saber do solo para se dimensionar a estrutura. Eu até não sei se eu falei anteriormente com você sobre as disciplinas, né? Porque eu falei das disciplinas de estrutura, mas eu não sei se eu falei das disciplinas de fundações. Nós temos duas disciplinas de fundações, mais uma disciplina de barragem. Então, são disciplinas que precisam muito desse laboratório, para que o aluno tenha base para saber o que ele vai construir e onde ele vai construir. Então, pessoal, você conheceu um pouco do universo do curso de Engenharia Civil. Se você se identificou, está pensando em qual carreira seguir, fica aqui a nossa dica e até a próxima edição.